Acho que o morais do meu sargento chama Soraya filho. Soraya Soraya que o meu pai já morreu de um morreu por um facarão. Vamos passar aqui no sair do sacamã. E mamo do quebra tão, mas se ele de na fezara. Sahe de cabe camisão, mahbubo radil mashilkan, val magdeban. Jadil Hassan e val Hassan. Maulana Maula sacamã, Abi Qasim Muhammad bin Abdullah. Nurun min nurillah, nurun min nurillah. No.